Nossa, você viu que antes esse negócio já no morto do mundo. Agora vai ser marrom. Nossa, de novo acertei. Vamos ver se eu acerto a próxima. Ah, aqui eu não acerto, não. Roxo escuro. Não, errei. Ai, vem cá, vem cá. Pepeca do mal, não dê. Ô, oh, sai daqui, mano. Tá. Que é parcusano. Morre todo mundo. Vai. Agora vai ser azul. Errei. Vem cá, vem cá, vem cá. Tá na hora. Mas ninguém morreu, os bandos miseráveis. Light me blue. Uou! Miau! Deu até o gato miando. Miau! Que é ela? Entra na sala do lado, 39. Mas se fosse menina, você ia querer. Ai, ai, meu Deus. Pepeca do mal. Ai, peca do mal, não deixa. Ah, não. Peca do mal, não deixa. Ah, não, eu tenho KPB. Nem gostar mais se assim, não dá pra engravar. Nossa, essa daqui branquinha com loiro. Ai, meu Deus. Não, vem cá, vem cá. Ai, ai. Vem. Vem cá, vem cá. Vem cá no cantinho que você quer. De frente ou de trás, fala aí, ó. Peteca do mal, não deixa não, vem cá. Ai, meu Deus. Ai, ia. Ai, ai, ai. Ai, ai, ela deitou. Ai, meu Deus. Ai, cuidado. Toin, toin, toin. Ai, meu Deus, vem cá, toin, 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 toin. Ai, vem cá, vem cá, vem cá. Mas vê que também quer, né? Tá de quatro assim, ó. Ai, ai. Essa doidinha aqui, essa doidinha.